Qual o canal aqui? Qual o canal? Qual o canal? Põe no bato do genérico. Põe dentro do genérico. É um melhor que o outro. Thank you.
Thank you.
Acende aí, queridão. Obrigado, meu filho. Não fumou nós hoje. Thank you.
falando mal do que o Wii, tá ligado? Esse aqui, ó. Thank you.
Thank you.